aqui no terminal da Praça A, em Campinas. Por aqui, chega o pessoal aqui pelo eixo Anhanguera, vem do terminal Padre Pelágio, do Dergo, do lado de lá vem o pessoal do Senador Canedo, Praça da Bíblia, enfim. Toda hora que chega o ônibus aqui do eixo Anhanguera, agora acabou de sair dois seguidos. Agora, por volta aí das 7h30, chegando nesse horário, a situação fica um pouquinho melhor. O horário pesado mesmo é entre as 5h30 da manhã e 6h30. Mas situação melhor é isso aqui, ó. Praticamente de 5 em 5 minutos, a coisa se renova aqui, ó. O pessoal se junta todo, vem no ônibus. É complicado. Você, por exemplo, trabalha onde? T9. Vem de onde? Vem de onde? Senador Canedo. Vem do Canedo. Como dizer assim? Que tempo, ó? Como é que é? Cheio. Duro, gente. Tem álcool em gel dentro do ônibus? Tem álcool em gel no terminal? Tem nem onde segurar, vai ter álcool em gel. Tem nem ônibus, já vai ter álcool? E aí a senhora vai tirar essa roupa, por exemplo, quando chega em casa? Quando chego no serviço, eu tiro essa, troca. Tomo banho, visto outro, chego em casa de novo. Tem que trocar de roupa sempre, porque o negócio fica complicado. Anda com uma aqui. E o álcool a senhora leva? Também, na bolsa. E o medo de pegar a doença, tem? Também, que eu sou de alto risco. É só Deus que olha, né? Só. É Deus que olha. Mais ninguém. É isso aí. Tem que trabalhar, porque senão passa fome, é Deus que olha, porque as autoridades, mesmo as empresas concessionárias de ônibus, que deveriam colocar mais ônibus para rodar. Eu tô fazendo um desafio aqui, inclusive, Manu. Já andei no eixão aqui, andei no eixo Anhanguera, andei no busão, tô no terminal, fui na plataforma, não achei álcool em gel em lugar nenhum. Distanciamento, então, é brincadeira falar nisso aí, né? A gente tá em Campinas. Vou pedir pro Sérgio Márcio mostrar. Aqui, ó, essa rua aqui liga o terminal da Praça A à Praça Walter Santos. Assim também está em Anhanguera. Geralmente em dia de comércio normal, dia comum, esse local é cheio, o comércio é pujante, né? Tem loja de tudo quanto é coisa. Tudo quanto é coisa que você quer comprar, você vem em Campinas. Tudo parado. Realmente aqui os comerciantes de Campinas parece que aderiram a essa restrição maior. A gente entende a restrição maior pelo momento que a gente vive na pandemia. Mas de que adianta uma restrição ao comércio, né, ao pessoal aí que movimenta a economia e produz, com essa situação dentro dos ônibus? Porque não foi ninguém que me falou, não. Eu que estou vendo aqui desde cedo. Inclusive, eu fiz a experiência de pegar aqui, ó. Peguei o eixão, desci até a plataforma da José Hermano e voltei. Quando volta, se você vê a situação, eu vou te mandar o vídeo que eu gravei com o celular. Assim, é desesperador. As pessoas saem de casa, de várias regiões de Goiânia, vão para outras, têm contato com outras famílias, e aí é dessa forma aqui, ó. Comércio fechado, até os estabelecimentos religiosos fechados, né, no momento aí que as pessoas mais procuram a Deus, e dentro do ônibus é dessa forma aqui. Falam que tem mais ônibus, falam que higienizam os ônibus também, mas o que eu vi aqui de troca de ônibus aqui, eu não vi nada de higienização, não. Então, a situação é essa, viu, Manu? Muito preocupante e muito triste, acima de tudo. Não dá nem tempo, né, Branquinho, de higienizar, gente. O que, que é isso? Mal sai a turma do ônibus, entra outra turma. Isso que o Branquinho tá falando é uma realidade. A gente não tá aqui para criticar a medida de isolamento, não. A gente quer defender segurança das pessoas. Então, é muito contrastante e absolutamente absurda a ideia de que vamos proteger a população, vamos evitar aglomerar, vamos ficar em casa. Para isso você precisa fechar seu comércio, deixar de ganhar dinheiro, deixar de trabalhar, deixar de gerar emprego, porque a gente sabe que há um desemprego por causa disso. Aqueles comerciantes que conseguiram se manter de pé do ano passado para cá, se continuar com essas medidas, eles vão fechar. Tá? Mas, Manuela, você defende a reabertura? Não, eu defendo que se o fechamento do comércio salva vidas, vamos fechar. Mas e o povo no ônibus? Que adianta? É o que o Branquinho acabou de mostrar. Que adianta ali, ó, a rua em Campinas, Campinas que é dura de gente no comércio aberto, né? O Branquinho falou, você quer alguma coisa, você vai para Campinas, lá você acha tudo. Que adianta você ter Campinas fechada, aquelas ruas aí em Anhanguera, tudo ali parado, tudo vazio, e aí você ter um ônibus lotado? E aí, gente, como é que faz, Branquinho? É absurda essa ideia, não faz o menor sentido isso. Pois é.
Eu, inclusive, estou com duas máscaras, né? Tentando me proteger. Tava, inclusive, com o óculos também, que é uma proteção a mais, e eu uso. Só que eu tirei, porque a gente fala e acaba embaçando aqui, é complicado para ver as coisas. Mas é uma proteção a mais. Quem tem que dar conta da proteção aqui é o cidadão, pelo que eu vi. Todo mundo aqui com álcool em gel e tal, tentando se proteger, porque a coisa está complicada. Aqui, eu vou te explicar como é que funciona. Terminal da Praça A, terminal do Dergo... Por onde passa o Eixo Anhanguera é essa ligação, né, entre cidades da região metropolitana. Senador Canedo, Bonfinópolis, do lado de cá, Trindade, Goianira, enfim, vem gente até de Inhumas para trabalhar em Goiânia. E aí, nos terminais, como por exemplo aqui na Praça A, faz-se a distribuição. Quem vai para o setor Bueno pega o ônibus aqui, quem vai para outra região pega de lá. E aí é o seguinte, desceu... A toda hora é assim, ó. Olha aqui, a gente tinha acabado de mostrar aqui, dentro desse link aqui agora, tinha acabado de mostrar um embarque. Aqui, ó. Mal embarcou, olha a situação que já fica de novo. Então é complicado. Aí eu me pergunto sobre as empresas de transporte. Olha só, Sérgio Márcio vai mostrar o outro ônibus chegando ali, ó. Aí eu me pergunto, olha só, será que tem mais ônibus rodando? Porque é, em tese, tem menos gente. Mas olha como é que chega o ônibus, Manu.